estamos aqui no Festival de Esperança com Franklin Graham, aqui na Arena Castelão, na cidade de Fortaleza, com o grande evento de Franklin Graham. Olha a quantidade de pessoas, milhares de pessoas. Para vocês que não puderam vir para o evento, eu estou trazendo aqui algumas imagens deste belíssimo culto a Deus. Estamos agora vendo o PG está tocando agora nesse Festival de Esperança. Para vocês que não puderam vir para o evento, é uma grande oportunidade vocês verem aqui no meu canal. E é exclusivo, viu? Estou falando aqui do camarote, exclusivo aqui. Eu acho que é o Michael W. Smith. Então vamos lá, vem comigo. Bom, né? Vem comigo, viu? Michael W. Smith, direto de Fortaleza para o Brasil e o mundo. Thank you.
está vendo a banda californiana que sempre está agora com o pastor Franklin Graham.